Souza tá dizendo que o Retrô vai passar o carro, hein? Será? Lançamento lá pro Michael Félix, se desvencilhou bem da marcação do Lucão. Michael Félix entrou na grande área, o toque pro meio, o Aleph voltou, Braga! Esquerda para Guilherme, tá pedindo ali, o Janderson recebeu, ficou de costas para marcação, tocou para trás, golaço! Que é isso? Falta para a equipe da Patativa, 28 minutos. 0 para o Central, 2 para o Retrô. Diego Palhinha e Júnior Lemos na cobrança. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jogadores na barreira. Mais uns por trás. Diego Palhinha, golaço! Tem jogo, Lucas Vasconcelos. Tá viva a Patativa. E vem o Retrô, bateu. Gol!